pessoal já eu sou o André aqui estou iniciando meus trabalhos neste canal aqui esse novo canal que é o que não te contam beleza galera então assim esse canal ele é feito para, para diversas pessoas é para conhecimentos gerais então assim se você se interessa por assuntos históricos assuntos geográficos assuntos de cunho religioso Deixa teu like aí, compartilha e também comente viu? Se você quiser saber de, de alguma coisa, de algum assunto, independente do que seja Deixa nos comentários aí que vamos tentar solucionar isso daí no próximo vídeo Beleza galera? Então vamos lá, hoje eu vou falar a respeito sobre o bócio Não sei se vocês conhecem, já ouviram falar E por que, que o nosso sal ele se chama sal iodado né? Porque ele contém iodo então vamos lá. O bócio, galera, para quem não conhece, ele é um problema caracterizado pelo aumento do tamanho da glândula tireoide, certo? Uma estrutura de forma de borboleta situada na porção anterior ao pescoço e que está relacionada com a produção de dois importantes hormônios, que é a triiodotironina e a tiroxina. O aumento do tamanho dessa glândula normalmente está associado com uma falta de iodo na alimentação, ocorrência que configura o chamado bócio endêmico. Beleza? Então, esse aumento que ocorre na ausência do iodo, ele ocorre porque o nutriente é fundamental para a síntese dos hormônios tireoidianos, fazendo com que a glândula aumente o tamanho como uma forma de, uma forma de compensação. Com o aumento, é possível observar as saliências na região do pescoço, como vocês podem observar aqui nessas fotos, certo? O bócio, galera, ele pode desencadear problemas sérios, né? uma vez que o aumento exagerado da glândula pode fazer com que os outros órgãos próximos sejam afetados, principalmente a traqueia e o esôfago, que ficam comprimidos, causando dificuldade para respirar e engolir. Certo, galera? Então, para tratar esse problema, pode ser usados medicamentos com iodo ou com hormônios tireoidianos, além do tratamento com iodo radioativo, que reduz o tamanho da glândula pela radiação. No caso que é grave, que ocorre a compressão dos órgãos, por exemplo, pode ser feita a remoção de parte ou totalidade da glândula, caso a tireoide seja retirada o paciente, ele deve fazer o uso de hormônios por pelo resto da vida, galera, então, é muito complicado, né? Mas vamos lá, galera. A deficiência, né, teve assim do, do nosso organismo, né, do iodo, ele não é um problema recente, né? Temos registros que lá até mil anos. Então ele não é algo novo, né? Porém, em 1831, é, Boulchingalt, um pesquisador francês, ele percebeu que a causa do bócio estava na deficiência do iodo e sugeriu a adição no, do nutriente ao sal para prevenir esse problema, certo, galera? Isso é 1831. Só que muita gente não levou a sério essa questão. Aí o que acontece? Aqui no Brasil, por exemplo, apenas em 1953 que foi promulgada uma lei que obrigasse a iodação do sal. Certo? Nessa época, ou seja, em 1953 mais ou menos, 20% de toda a população apresentava problemas decorrentes por conta do iodo, da falta do iodo, né, desse nutriente. Certo? Após o início da utilização do sal iodado, ocorreu uma considerável redução no número de doenças. Olha que interessante. O que levou a técnica a ser adotada como uma forma preventiva do bócio em várias partes do mundo. Hoje o sal de cozinha brasileiro apresenta uma quantidade de iodo que varia entre 15mg por quilo e 45mg por quilo. Que anteriormente esse valor era de 20 a 60mg por quilo. Certo? Porém, esse também é o uso exagerado do iodo, né? Por isso que teve essa diminuição de 15 a 45mg por quilo. Certo, galera? Então, pessoal, é importante também nós frisarmos que algumas vezes o bócio, ele não ocorre por consequência da deficiência do iodo, né? Como, por exemplo, né, nós podemos citar aí o, o, o hipertireoidismo, a tireoide de Hashimoto, alguns tumores, né, infecções e uso de alguns medicamentos que causam também a questão da inflamação das glândulas tireoides. Certo, galera? Então, pessoal, é, foi mais ou menos assim, para fazer um resumo legal foi, foi, foi mais ou menos assim é, eles queriam como a população estava sofrendo lá na, na nos anos de 1800, estavam sofrendo de, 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 dessa doença né do bócio e não tinha uma cura certo aí aí esse pesquisador francês o bolsingault quando ele ele percebeu que a deficiência de iodo que estava causando essa doença na população ele sugeriu a questão do sal, mas antes disso, galera, o pessoal estava tentando achar assim uma forma de colocar é, o iodo na alimentação da população, mas não poderia ser muito caro e tinha que ser abrangente, tinha que todo mundo utilizar. Então, como o sal é um alimento que é mais barato, digamos assim em termos de, de alimentação, realmente é barato, e todo mundo utiliza o sal para alguma coisa, ou para temperar salada, ou para temperar algum tipo de alimento. Então eles resolveram colocar o iodo no sal. Então, entenderam por que, que o sal é iodado? E por que, que ele é tão importante, esse iodo, para o nosso organismo? Então, galera, se vocês curtem esse tipo de vídeo, se vocês gostam de, de, dessa ideia, se vocês querem saber alguma coisa, pode ser qualquer assunto deixe nos comentários aí que no próximo vídeo nós vamos tentar sanar em o que não te contaram firmeza fui